Mais um dia, gente, de gravação Ultra Farma Saúde. Eu tô aqui com mais uma cliente que, olha, eu puxei ela da fila, ela já ia pegar a cestinha e fazer o pedido dela. Vem cá, como é que a senhora chama? Lúcia. Você, né? Jovem, muito jovem. A dona Lúcia mora onde? Bela Vista. Ah, Bela Vista é aqui pertinho. Mas eu venho porque, por causa dos preços. Ah, eu já ia perguntar. A diferença é enorme, então eu só compro aqui. Os remédios da família, da minha mãe, dos meus irmãos e meu. É, a economia é muito grande. Menina, então você é gente boa pra caramba, você pega a receita da família inteira, do tio, do pai, da mãe, dos sobrinhos, de todo mundo e vem pra Ultra Farma. Ainda faço em 3 vezes sem acréscimo. Tá vendo, gente, como é prático a Ultra Farma? Vem cá, tem quanto tempo, dona Lúcia, que a senhora é cliente Ultra Farma? Eu acho que desde que a Ultra Farma existe, eu venho pra cá. Olha só. Eu nem faço pesquisa, eu nem mais, não vou mais a farmácias, drogarias, nada. Eu já venho direto aqui, já é confiança total. Viu, gente? Você aí de casa, faça como a dona Lúcia. Olha, nem perca tempo. Mas se quiser perder tempo, passa aí do lado da sua casa, dá uma conferida aí no medicamento, compara os valores. Lúcia do céu, eu tô aqui, vai fazer 1 ano daqui a pouco, que o tempo voa, né? Eu sou consumista do mercado de uma forma geral. Eu faço compra, eu compro medicamento, eu compro comida para casa, eu compro roupa, eu compro sapato, eu compro biju. Nada se compara, nada. Nem a promoção do maior comércio lojista chega aos pés do seu Sidney em questão de economia. O desconto que ele dá, eu nunca vi igual. Eu acho que tem aposentados, como é o meu caso, o caso da minha mãe, que a gente ainda se cuida muito bem por ter condições de vir à farmácia, a Ultra Farma, para comprar os remédios mais em conta. Senão, não daria. Não teríamos qualidade de vida. Tá vendo? E me fala uma coisa, você vem para cá do quê? De ônibus, metrô, carro? Eu venho de carro, por comodismo, mas posso vir de metrô, porque eu tenho metrô na Paulista, que me traz, eu faço baldeação, é muito tranquilo vir. Então eu vou te dar um recadinho, gente. Se você vier de metrô, tem que descer na Estação Saúde. Descendo, tem 2 lojas da Ultra Farma do lado direito e 2 lojas da Ultra Farma do lado esquerdo. Agora, Lúcia, é o seguinte, deixa eu avisar para o pessoal de casa. O estacionamento é de graça, são 2. Gratuito. Tem manobrista ainda, né? Gratuito, com manobrista, tá aqui, é só pegar carimbo. Essa Ultra Farma, né? Só pegar o carimbo. Essa Ultra Farma é uma mãe. Olha, dona Lúcia, tem mais. O dia que você não puder vir até aqui, sabia que a Ultra Farma entrega lá na sua casa? Sim, mas eu venho dar uma volta. É, todo mundo vem aqui dar uma volta, porque aqui é gostoso, gente. Porque aí a gente não fica só nos remédios que precisa, sempre se vê alguma novidade. Ah, é, produto de beleza, vitamina, aqui tem tudo. Olha, gente, anota o telefone aí, 0-11-5591-1466. Ou então pelo site ultrafarma.com.br. Você liga ou entra no site da Ultra Farma e logo o seu medicamento, gente, vai ser entregue direitinho na sua casa, com o mesmo desconto de ter vindo até aqui. Mas se puder, venha bater um papo com a gente. Com certeza. Obrigada, vai com Deus, dá um beijo. Eu e seu Cid agradecemos, viu? Toda a confiança na Ultra Farma. Foi um prazer, bom trabalho. Prazer foi meu. Ultra Farma tá no coração da gente.